mas que tem um franguinho se escondido dentro do macarrão. Quer que a mamãe corte? Porque esse tá muito grande. Cadê a minha? Pronto. Tá gostoso, amor? Quase que eu comi um franguinho aí. Aí. Delícia, hein? Uma boa pedida aí. Minha mãe, eu fico com feijão, senão não vai dar vazão, não. Uhum. Não, no almoço a gente pede purezinho, arroz, feijão. Descansar, amor?